Foram 6 meses de investigação para chegar até o suspeito de cometer vários crimes violentos, entre eles homicídios e estupros, em 4 estados. Um dos crimes aconteceu em fevereiro deste ano, em Minas Gerais. O homem foi contratado para fazer uma cerca na fazenda de um policial federal aposentado. Moacir Ferreira, de 63 anos, foi morto a golpes de foice. Ele apresentou uma versão diferente, dizendo que foi em razão de uma discussão que eles tiveram lá no local, mas ele confessou que teria lesionado o policial federal e teria fugido no veículo levando a arma. Segundo as investigações, o acusado agia sempre da mesma maneira. Se aproximava das vítimas e pedia emprego em sítios e fazendas. Depois, cometia os crimes. Uma imagem gravada do homem e mostrada para várias pessoas ajudou no reconhecimento. Além disso, foram encontrados bilhetes que ele escrevia para os patrões. A letra, muito bem desenhada, também chamou a atenção das autoridades. Em depoimento, o suspeito, que não quis revelar o verdadeiro nome, disse que já foi professor. São inúmeras as ocorrências que indicam o mesmo modus operandi, a mesma caligrafia. Ele tem o hábito de escrever, ele já foi professor. Ele tem uma letra muito característica, cursiva, muito bonita até. Então, a gente ia de ocorrência em ocorrência das qualificações que nós estávamos apurando, e quando nós mostrávamos o vídeo, o vídeo que nós tínhamos dele, as pessoas reconheciam. A identidade dele ainda é um mistério, porque ele usou vários documentos falsos. A polícia não descarta que esteja diante do autor de crimes em série. Trata-se de um indivíduo com um alto grau de periculosidade, que existem muitos indicativos de que ele praticava crimes violentos em série.